Desde 1990, o Projeto Ampliar assume um compromisso com a mais importante função social: transformar a história de jovens e adolescentes em situação de risco por meio da educação para o trabalho. Oferecendo cursos de qualificação profissional, o Projeto Ampliar possibilita o aumento do grau de escolaridade e a diminuição da evasão escolar, uma vez que para ter acesso aos cursos é preciso estar matriculado e frequentar a escola. O Projeto Ampliar possui duas unidades na cidade de São Paulo. O Projeto Ampliar também contribui para o desenvolvimento da cidadania, por meio de campanhas de arrecadação de brinquedos e agasalhos. O Projeto Ampliar ainda possui outros dois projetos de geração de emprego e renda: o Projeto Engraxarte e Jovem Farmácia. O Projeto Ampliar para Fernandes Meira, ele é uma oportunidade. Nós temos certeza que aqueles recursos vão ser transformados em resultados, vão estar apoiando jovens entre 14 e 24 anos, vão estar ajudando a tirar esses jovens da rua. Em todo o Brasil, seriam necessários milhares de projetos a ampliar. Um adolescente com 12 anos, em 5 ou 6 anos, a hora que você profissionaliza, que você traz, porque eles têm toda uma parte de ética, eles têm uma parte de postura para poder procurar um emprego, como é que eles têm que se apresentar, tudo isso. Você fazendo isso e tirando essas adolescentes da marginalidade da violência, você muda o perfil do país. E somente com o apoio e participação de todos, o Projeto Ampliar poderá continuar ajudando jovens e adolescentes a mudar o rumo de suas próprias vidas, contribuindo para a construção de um futuro melhor. Ampliar. Mais que um projeto educacional, um projeto de vida.